Você vai com quem? Você vai com quem então, Danilo? Mamãe! Eu vou confirmar, eu vou mandar o Dez ligar lá e te fala aí. Oh, mamãe! Eu vou ligar pro D, eu vou mandar o Dez ligar lá na Chica e te fala aí, porque a Maritaca tomou o telefone. Tá. Ah. Oi, Daniel. Chama a Cristina aí que eu quero conversar com ela. Sara, você vai levar vinagrete? Ah, vou levar só tomate. Ela vai levar só tomate, Dan. Então tá. Tá bom. Tchau. Tchau. Ô, Dê. Ô, tá. Mamãe. É. Quem quer que a mochila da Vini? E essa mochila dá pra estudar? Dá. Mas dá. É... Também é de levar roupa, né? Essa mochila. Cabe os cadernos tudo, não cabe? Cabe. Foi a Elisa que te deu? Olha, eu vou fechar e vou... Daniela, você está muito devagar. Isso é difícil. É porque eu tava escorregando, é por isso que nós dois tá andando devagar. Onde é que você tá? Que você está? Na piscina. Da onde? Essa piscina é de onde? Terra. Terra de picão. Nossa, gravou aí? Gravou.